soltou? Tá soltando. Tá saindo. Nossa, ela deve estar com muita seca. Mas eu consigo estar segurando aí? Tá saindo, tá saindo. Segurando ainda? Deixa eu mal. Tá segurando. Tá quase. Cara, eu olhei e bati o olho. Tá quase. Um pouquinho. Foi. Aê. Pronto. Aê. Será que ela quer que a gente mostre? Pra explicar como é que é a tensão. Pronto, resolvido. Pode ser.